diz pro outro, vou te dar um tiro de canhão. E o outro diz, duvido, e pum! Ai, ai, Chavinho, me desculpa, sim. Você tá todo molhado. Perdão, foi sem querer. E o outro disse, ah, é? Então você vai ver só agora. Puxa vida, te molhei outra vez. Eu não sei como foi isso. Desculpe, por favor, não vai acontecer mais. Também foi sem querer, querendo? Pois é,